ele está numa posição muito indigna! Aí já manda. Meio chata, chata pra caralho. É, tem mais alguma coisa pra fazer depois de matar o Ita? Não lembro. Mas não sei, na verdade. É, não lembro que eu já fiz sons, mas. Não tenho a menor ideia. Tem uma cara de dar pra passar. Tá, matei um bicho aí. Só voltar? Deixa eu ver. Ah, ok, já li. Já entendi. As duas facas que eu tenho aqui em mãos, inclusive a minha impressa, eles dão links pra eu abrir, pra eu acessar e ver o mapa. Então, tem um bocado de porta pra abrir, na verdade. Legal! Essa é a ideia de diversão que os japoneses têm. Não mapa nenhum, não. Só tô andando. Acho que aqui não tem, mas do outro lado sim. Quatro caminhos, isso quer dizer que são cinco no total? Ah, a BC só foi. Aqui, perto. Que eu usaria em outra. É isso mesmo, é pra poder reparar máquinas. Será naquela quest de. Jose?
portas dessa área. Já sei onde é. É onde eu fui da primeira vez, primeiríssima vez. Ah, deu pra fazer de boa. Não é tão complicado assim. É chato, mas não é complicado. Ah, droga, pulei pro lado errado. Aqui é tudo coordenação espacial. Uma noção de onde é o norte e sul aqui mentalmente. Aí eu, por exemplo, aqui eu tenho que eu visualizo no norte. Leste. Se meu objetivo é o norte, então eu vou só fazer os procedimentos para o norte. Tudo não? Ainda falta um? Então peraí, tem um entre esse e esse? Onde é que é isso? Isso era pra estar cheio de conta aleatória, ainda bem que dá pra desligar. Muito sequer, muito interessante. Agora foi. Os quatro abertos. Chocobo dourado! So this is the amazing chocobo? Looks pretty choco boring. Que merda. Oh, meu Deus!